jurista husu governo no órgão legislativo, cria lei barai nebe adequado hori facilita investidor Sira Hodiak. Jurista Sergio Quintas considera lei barai nebe dadaune vigora sidau kapar ho situasaun iharilaran tambane husu governo no otorrere relevante Sira atu melhora legislasaun Sira Hodiak nune belefobiban bai investidor Sira halau investimento ia Timor-Leste. Legislasaun Sira nebe maka liga ba rai. Ida maka, por exemplo, a lei número 13/2017 kona ba regime especial ba definição da titularidade dos bens imóveis. Lei da nene se dá define de dia kona ba estatuto rai. Ida selo maka criação com a comissão de terras e propriedades baseia ba decreto-lei número 5/2020 criação comissão de terras e propriedades nemos comissão ida nene lá funciona o dia ato resolve com a disputa rai entre cidadão ou estado entre cidadão ou cidadão governo ida nene liu-se bem parte da nebema que halo reforma setor justiça mas haré outro ida ne para bele resolve questão ida ne então há anoi importante maca governo tem que haré legislação se ira nebema que liga ho problema rai se legislação se ira ida ne nebema que mantém na fatin há anoi ita tu hakat ba oi para atu dada investor se ira mai Timor sira la garantido tamba lei da nenel la protese sira ne direito no obrigação satan por exemplo lei tributária lei conaba investimento ne mos e a ligação ho rai se cari governo la consegue resolve problema rai ao anoi ne susaritatu atrai investidor sira maiha Timor. Foi na leste, né, Presidente da República, José Ramos Horta, a tua preocupação com a lei com a barrai no investimento em Timor-Leste, também tu ir líder órgão soberano da Hulu, né, investidor Sira, a tua Timor, precisa ir a legislação, né, bem a garante investimento em Railaran. Adérito Ximenes, Joanico Vicente, GMN.